sexta-feira. Está marcado por uma tempestade daquelas de vento, com furacão, com não sei o que. Estão falando disso desde o começo da semana. Já está chovendo, mas tá uma chuva assim, normal, garoinha. Mas já tá passando na televisão os anúncios, assim, olha, se puder, não saia de casa. Se não precisa sair, não saia, tal, tal, tal. E eu vou tirar as coisas daqui, né? Porque a gente... não custa nada a gente, tipo, evitar problemas. Porque quando tem essas tempestades de vento, daquelas que toca a sirene... Teve uma vez, tem um vídeo, um vlog de domingo, que toca a sirene na cidade, manda você ir pro abrigo da casa, que é o porão, que é subterrâneo. Então a gente tá esperando que não chegue nesse nível. Mas se chegar... eu já vou deixar tudo preparado, então tanto daqui quanto do pote lá de trás vou recolher tudo. Aí falei que a sirene ia tocar, vou abrir a porta para vocês ouvirem. Toca na cidade inteira. Ó. Esse é o aviso de tornado. Legal, né? Morar no Midwest. Aí aquelas coisas, né? Craig não tá nem aí. Já falei, estão avisando pra ir pro porão. E ele, não, não precisa. Então estamos eu e Sofia. E o gatinho. Muito bem, estamos no Goodwill. Olha o que eu consegui comprar. Meu Deus, vocês vão morrer. Eu quero pôr no andar de cima esse. E consegui comprar mais uma coisa, quer ver? Ai, que perfeito isso aqui. Até as cores estão perfeitas. Eu achei uma mesa redonda que eu queria fazer um tempão. Uma mesa de cozinha redonda. Só que não cabe no nosso carro e a gente não tem picape. E a gente não tem caminhão e a gente não tem nada, então não vai dar pra levar a mesa da cozinha. O projeto hoje vai ser no banheiro. Eu vou colocar uma prateleira... ah, tá escuro aqui, peraí. Eu vou colocar uma prateleira em cima da minha janela. Ali. Eu liberei este espaço aqui para ser um espaço de toalhas, que eu acho que fica bem. Eu queria pôr, na verdade, uma prateleira ali para as toalhas, mas pensa bem, ficar pegando toalha no alto, sendo que tem um espaço super perfeito aqui, não compensa, né? Então vamos começar. Eu vou dar uma limpada nesse lustre, pra eu ver se eu consigo instalar ele amanhã, vamos ver. não vou me preocupar de pintar a corrente, porque eu não tenho altura para essa corrente lá em cima. Então, eu vou tirar toda a corrente e colocar o elo superior dele direto naquela pecinha que vai grudar no teto. Ficou lindo, hein? Nossa, como dá uma renovada, meu Deus. E sim, vou ter chandelier embaixo e em cima. Porque, né? Já que agora eu posso, agora eu quero tudo que eu posso. Muito bom dia, que eu não me aguento. E vou instalar o chandelier. Já cortei, deixa eu mostrar pra vocês. Então, toda essa corrente, eu não tenho essa altura toda, sabe? É uma corrente enorme. Isso aqui devia estar pendurado num lugar muito alto. Como eu não tenho toda essa corrente, eu deixei ele curtinho assim, ficou só 2 elos, ó. Já passei o fio, já cortei, tá todo pintado. Lindo, maravilhoso. E agora é instalar. Agora eu tenho que comprar lâmpada, né? Essa coisa de sair fazendo as coisas assim, tipo, quero, vou, faço agora. Eu peguei do meu pai, né? Meu pai é engenheiro, e lá em casa tudo era ele que fazia, assim, tudo. Instalava coisa, reformava coisa. É, apesar de ele ser um engenheiro, ele não contratava ninguém pra fazer. Só quando era uma coisa, assim, muito pesada, por exemplo, sei lá, reformar uma casa, assim, tipo, erguer uma parede e tal. Mas essas coisas assim, menores, nossa, fazia tudo. E eu era muito curiosa, sempre ficava ali bisolhando. Ah, eu não espero ninguém, não. A hora que eu quero fazer, vou lá e faço. E esses 3 puxadores eram puxadores daquele armário que eu pintei ali da sala. E eu tô pensando em colocar eles aqui, tipo assim, 1, 2, 3, pra ficar como se eles fossem assim... ganchinhos penduradores. Mas eu quero pintar eles de preto antes, porque eles têm uma cor diferente, assim. Ah, não tá bonito. Vou pintar de preto para dar uma uniformizada. Quero fazer esse aqui, eu que fiz, tá em cima do meu fogão, tá escrito refeições e memórias são feitas aqui. Fiz de foam board, cortei o design na Cricut e tal, mas eu quero colocar uma moldura. Então essas molduras aqui, olha, eu ganhei da minha vizinha, daquela que me dá um monte de coisas. Gente, olha como são gigantes. E tudo que eu emoldurei, aquele lá da sala tal, foram com essas molduras, então não tô gastando nada. Às vezes a gente corta as molduras e sobra pedacinhos assim, eu não jogo fora, porque olha só. Eles vão me servir direitinho para os ladinhos desse aqui, então vou cortar e emoldurar. Saiu pra almoçar, tá um dia bonito. O vento tá geladinho, mas a temperatura tá boa. E eu vim, depois do almoço agora no Walmart, que eu vou comprar tinta spray, mostro pra vocês o que eu vou fazer com ela. E e umas esponjas. Vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer com elas. E lâmpadas pro meu novo chandelier. E para fechar o dia, eu vou fazer um falso papel de parede, numa paredinha que eu tenho lá em cima, que é uma coluna. E já que eu tô arrumando o espaço lá, eu vou usar uma esponja de louça para fazer um carimbo, tipo o carimbo que eu fiz aqui para fazer esses tijolinhos. Aí eu vou colar os três pedacinhos nessa madeirinha. Quem for fazer e não tiver a madeirinha, faz com um pedaço de papelão, mas um pedaço de papelão bem firminho, para que possa fazer carimbar a parede e isso não se mover, tá? Que eu posso falar desse fim de semana? Foi um fim de semana produtivo, foi uma semana de projetos, foi uma semana de detalhes. Você viu que foram super detalhezinhos, mas são detalhezinhos que acabam levando bastante tempo. A gente até tinha passeios programados para esse fim de semana, mas a Sofia chegou da escola sexta-feira e foi deitar. A escola aqui é até as 3 da tarde, né? Então ela chega em casa, máximo umas 3h15. Ela deitou no sofá. E quando eu cheguei em casa do trabalho, ela já estava dormindo no sofá e o Craig falou pra mim, a Sofia chegou, deitou no sofá e dormiu. Eu fui acordar a Sofia pra lá das 10 da noite, no sofá, pra levá-la pra cama. Ela falou, mãe, eu tô com dor de garganta. Então ela tá com a garganta inflamada, tá bem chatinho assim e tal. A gente tá cuidando. No sábado ela ficou preguiçosinha, a gente até deu uma saidinha, comprou aquelas coisinhas, mas ela sempre assim meio preguiçosinha no carro. Então eu falei, quer saber? Cancela tudo e eu vou fazer essas coisinhas que eu tô com vontade de fazer. No fim, no Goodwill, eu achei outro chandelier. Gente, eu acho que isso aí é um trauma de infância, assim. Sabe aquela sonho de princesa de ter esses chandeliers em casa, assim? Ai, agora onde eu acho um... Agora não dá mais, né? Já nos 2 lugares onde eu tinha pra colocar os chandeliers, já foi. Mas eu achei que ficou bonito lá em cima. Achei que aquele hall é muito branco, assim, muito sem nada. E aquilo lá acabou dando uma preenchida. Detalhezinho do banheiro também. Uma coisa super cosmética. Não foi nada assim que era necessário de fazer, como a minha despensa, por exemplo. Mas também achei que ficou bem bonitinho. E é isso, é aquela coisa assim de arrumar o ninho, sabe? Colocar a minha cara, colocar o meu sentimento, colocar o meu jeitinho aqui numa casa que não é minha, mas estou fazendo ficar minha no sentido de enquanto eu estiver morando aqui, ela é minha, assim, é o meu lar. É onde eu construo os meus sonhos, onde eu volto para casa após um dia frustrante, onde a gente constrói memórias de família. Então, assim, que ela seja o mais parecida com o jeitinho da gente possível. E no fim, isso tudo é para compartilhar com vocês essas pequenas ideias que de repente vocês podem se inspirar e fazer do seu jeito. Não precisa fazer do meu jeito, nem colocar a cor que eu coloco, se não é uma cor que você gosta, nem usar os materiais, ah, mas você tem Cricut, ah, mas você tem isso, tem aquilo. É um jeito de inspiração. Então assim, poxa, ela usou tal coisa, eu tenho algo parecido, ou deixa eu pensar o que, que pode ser uma alternativa para isso que ela usou, já que eu não tenho isso que ela usou, ou então, poxa, eu também tenho isso aí que ela usou. No fim, é mais para inspirar também vocês a olharem para o lar de vocês como aquele cantinho de refúgio, como aquele lugarzinho onde é o lugar onde você mais vai se sentir bem no mundo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve, porque tem de tudo, tem tudo isso aí. Tem faxina, tem bate-papo, tem vida nos Estados Unidos, tem muita coisa aqui. Compartilha esse canal com quem você acha que pode gostar de toda essa miscelânea que eu faço aqui. Não esquece de deixar seu like, seu comentário. Isso ajuda demais o canal a crescer e a gente tá naquela meta de chegar nos 100 mil. No mais, foi isso. Desejo para vocês uma linda, linda, linda semana abençoada, que é que vamos entrar na Semana Santa. A gente se vê nos próximos vídeos. Um beijo e tchau.